Vamos lá, pessoal, a gente tem que ir. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa ele passar por aqui, você tira, tá bom? Aí, ó. Un aplauso. Vamos lá, gente, ajuda aí, só vai ficar aí. Você é de Camargueira? Vai lá, todo mundo. Aqui, ó. Eu vou fazer a porta. Continua, vamos lá. Abaixa aí, deixa eu tirar também, ó. Deixa ela abaixar. Tirou, vamos lá, valeu. Valeu. Amiga, por favor. Vamos lá, gente. Vamos lá. Não, tem que fazer. ¿Dónde está tu móvil? No, vamos acá. Yo me